aqui, já consta aqui aberto. Caixa aqui, perfeito. Vale a pena comprar. É bom. Sem ruídos. Um ótimo som, volume. E a caixa. Tá, ó, o fone. Acolchoado. Como é que é acolchoado? Ó, espuma, ó. No ouvido. Aqui, ó, na cabeça também, ó. Muito acolchoado, o som sai sem ruídos, não tem ruído nenhum. Muito bom para você que quer jogar. Tá aí, vale a pena. Funciona perfeitamente. Funciona perfeitamente, é bom, tá? E fica a dica aí. Fica a dica para você que quer adquirir esse headset gamer. Fica a dica e eu recomendo e agradeço ao canal Produtos DJ. Que é através da indicação do canal que eu realizei a compra e chegou aqui na minha residência. Seguro. Não precisou ir para os correios nem nada. Chegou na minha residência. E barato. Muito barato. Para você também que queira adquirir, vai constar na descrição do vídeo o link para que você possa realizar o seu pedido. Então, na descrição do vídeo, o primeiro link você pode fazer o seu pedido para receber também o seu na sua residência. Valeu, pessoal. Forte abraço.